Olá, essa é a mesa Ellen 1,30. Um charme para sua casa. Com 4 lugares, o seu tamanho é de 1,30 de comprimento por 80 cm de largura e 100% MDF. A sua base é em formato triangular e os parafusos não aparecem. O tampo traz um formato diferenciado, com espessura de 47 mm, com borda e cantos arredondados e pintura em laca acetinada e vidro temperado de 4 mm pintado, com maior resistência. O tampo é enviado já montado. E para compor, cadeiras Laura, com estrutura de madeira maciça, com espuma de excelente qualidade e tecido Aspen, tipo natural, ecologicamente correto. Encosto com detalhe em costura e moldura superior com detalhe em baixo relevo.